Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host e bem-vindos ao curso de Dropship 2024. Na aula de hoje eu vou ensinar para você como colocar barra degradê no rodapé da sua loja. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar tá apoiando esse nosso curso. Então a primeira coisa que nós vamos fazer é acessar o painel administrativo do WordPress. Então já estou com o meu painel. Em seguida, nós iremos no lado esquerdo, no menu lateral, e nós vamos vir na opção chamada aparência. Então basta clicar, e ao clicar será aberto a página de temas. E a configuração que nós vamos fazer nesse vídeo vai ser no tema Astra. Então o que eu vou estar utilizando aqui é por tema Astra. Caso do seu lado você utilize outro tema, o jeito de fazer a configuração pode ser um pouco diferente, pois cada tema pode mudar. Mas então aqui nesse caso vamos utilizar o tema Astra de exemplo. Nós iremos então no tema no lado da direita e clicar em personalizar. Será então aberto a página de personalização do nosso tema. E o que nós iremos fazer é vir no lado esquerdo no menu lateral até abaixo na opção escrito CSS adicional. Vamos clicar. E aqui então vai ter a página para a gente poder adicionar um CSS ao nosso site WordPress e tudo que for feito aqui, o CSS é aquele arquivo para modificar o estilo do nosso site e tudo que for feito aqui vai ser válido para todas as páginas do nosso site. E o que nós iremos fazer agora é acessar a página do site hostube.net. O link dessa página já vai estar aí na descrição, onde aqui é o código da barra degradê do rodapé no WordPress. Então aqui vai ter um script, então você vai simplesmente vir e clicar no botão clique aqui para copiar o script. Você vai clicar, o script vai ser copiado para o seu control C. Basta voltar no WordPress e no campo de CSS adicional, basta dar Ctrl V para colar. Após você adicionar, podemos descer no nosso rodapé e você vai ver que a barra degradê já foi adicionado com sucesso no nosso rodapé. Então já vai mostrar a minha barra degradê. Aqui a cor dela está conforme como se fosse um arco-íris, porém você pode colocar a cor que quiser. E para você alterar a cor, você vai acessar novamente o site do Hostube. E acima tem a opção site para alterar a cor degradê. E você vai clicar no link para entrar. Seremos então redirecionados para o site CSSgradiente.io Onde aqui a gente pode montar o nosso degradê de conforme a gente vai querer utilizar lá na barra. Então aqui você vai ter o campo das imagens e pode colocar o degradê como você quiser. Cada barrinha dessa vai ser a alteração de uma cor, e você pode remover a barrinha, pode adicionar novas barrinhas, então basta você colocar e selecionar a cor que desejar. Então, por exemplo, eu vou deixar esse degradê como tá aqui. Claro, ele não combina do seu lado. Você vai escolher um degradê que combine mais. Isso aqui é apenas um exemplo. E após, depois, você selecionar a cor do degradê que desejar, escolher a tonalidade, botar todas as cores que você preferir abaixo, ele então vai gerar um código CSS. E o que você vai fazer na primeira linha desse código vai chamar apenas background depois rgb e na segunda linha vai ter o background e depois linear traço gradiente então o que a gente vai fazer é vir no começo da segunda linha do background e selecionar até o fim da linha e após selecionar basta dar um control c para copiar e após copiar você pode voltar para o wordpress e aqui, para alterar a cor, nós vamos vir no meio, onde vai ter separado o código da cor. Onde está aqui, background linear, traço gradiente. Uma linha acima está vazia e uma linha abaixo também. Se a gente clicar na palavra background, vai selecionar todo o código. Então, você vai selecionar todo o código referente ao background, vai apagar. Vai ficar, então, uma linha em branco. E você vai dar CTRL V para colar a nova cor que você copiou lá do site, CSS Gradiente. E vai ficar então a cor conforme você criou lá no site Gradiente. Então vai ficar a cor que você desejar. No meu caso, eu vou dar um Ctrl Z que eu quero a cor do arco-íris, porém você pode colocar a cor que preferir. E depois de alterar e adicionar a barra degradando no nosso rodapé, basta salvar a alteração. Então, para salvar, nós vamos acima no lado da esquerda e clicar no botão Publicar agora foi publicado com sucesso e a barra degradê já está no seu site se acessarmos o nosso site e vim até a parte do rodapé vai aparecer a barra degradê corretamente aqui no nosso site então essa foi a aula eu espero que essa aula tenha lhe ajudado se lhe ajudou e você quiser contribuir aqui com o canal e aqui com o curso Basta você clicar no botão abaixo, valeu demais, e fazer qualquer contribuição. Qualquer valor será de muita ajuda para continuarmos o nosso projeto. Nos vemos na próxima aula e tchau!